Ah, essa empresa tá sendo a minha cruz. Já tô vendo já isso. Tamo junto, camada, canal clandestino. Tchau, olha nós mais uma vez aí com vocês. Lá vai eu lá mais uma vez naquela empresa de tijolos. Por um lado diferente de novo, né? Outra estrada, né? Ih, caralho. 13.3 vai dar. Será que passa? 13.3. Vamos passar bem no meio. Ponte a arco é foda, hein? Pac! Bateu o chifre. 13.3 a gente passa aí, ó. Aí. Horas da manhã, hora exata, temperatura 19 graus, calorão, e lá vai eu mais uma vez socado no meio do mato aqui procurando aquela bosta lá que já fui 5 vezes. E toda vez que eu vou lá não dá a rua que eu quero, né? É incrível isso. O navegador faz sempre eu entrar para um lado diferente. Igreja antiga, hein? E os galhos vai só bater em cima da cabina. Eu já fiz uma hoje, ou melhor, ontem eu parei aqui, né? Ontem deu um monte de BO aí, problema, tudo mais pra chegar nela. Eu entrei numa estrada errada ali, fiquei travado lá, e manobra, e vai, e o caralho, A4 lá, e só foi problema. E aí eu fui lá pra porta, quase na porta da empresa, né? Dormi lá na porta. Hoje de manhã eu chego lá pra carregar, a mulher, não, né? Aqui não, hein? Essa referência sua é da nossa filial que tem ali do lado. Eu, muito bem, parabéns. Take the next left onto State Street A29. Parabéns! Você fez uma cagada! Opa, o outro já parou lá. Continue on State Street for 1.5 miles. Thank you. Aí eu tive que correr lá na outra pra carregar. Carregou uma merrequinha só de tijolos aí em cima, né? Fiz duas milhas até o cliente. Melhor, liguei, bom, pum, parou, já descarreguei. Agora estamos aqui socados no meio do mato mais uma vez. Para carregar o segundo giro do dia, que creio eu que seja aqui próximo. E ontem à tarde eu tava putaço mesmo. Ah, eu tava grilado. Lá, tava aqui, tipo assim, mantenha a calma, porra, vou quebrar essa merda tudo.
motora não para de mandar mensagem. Acho que por aqui assim à direita a gente tem que virar. Para ali, eu tenho que responder ele aqui. Acho que é a entrada. É aqui ainda não. A próxima, se eu não me engano, é em Palmer's Green, por aí. Eu dormi aqui ontem. Bem parado ainda. Quanto falta para chegar? 2 milhas. Vamos com vocês até lá mais uma vez. Vou ver lá para macho. E agora já conheço. Ó, a cabeça da gente é uma coisa incrível, viu? Porque se o negro não segurar as pontas, se o cara não segurar as pontas, ele arrebenta com as pregas depois, né? O nervosismo vai tomando conta, vai tomando conta. Caraca, às vezes tem dia que eu... Não, vai pra porra, por que vocês estão mandando virar pra lá? Não é pra lá, caralho. É pra cá. Vão 6-2 tomar no cu de 6-2. Nos seus cus. E você tem que adquirir aquela... Aquele domínio na respiração, parar, analisar. Igual ontem mesmo estava travado lá e falei assim, velho, fudeu. Na hora que eu comecei a vir, eu sou um cara tranquilo pra caramba, né? Mas chegou uma hora ali que eu achei realmente que eu tava fudido. Aí já tinha perdido o horário, já tinha perdido o horário de carregar, a empresa já tinha fechado e eu travado no meio do nada lá. Com medo de ir pra frente, pra trás não tinha como mais. Porque não tinha como dar ré, o caminhão não virava lá na curva. E com medo de achar uma curva pra frente, porque eu vejo muito aqui dentro da... Nos grupos aí dos caminhoneiros aqui da Inglaterra, caminhão travado aí nessas vielazinhas assim. E com curva fechada, que tem uma casa de cá e uma de lá, né? Enquanto tiver mato assim, ainda vai, né? Tipo, você vai dobrando, o trailer sobe lá pra... Na braquiária aí, né? Sai comendo tudo e vai embora, né? Importante não tem a árvore nem nada grande, né? Ou buraco, né? Ou vala, alguma coisa assim, né? Saiu o trailer, cai dentro. Mas enquanto for mato assim, você vai roçando tudo, né? É bom? Não, não é bom. Mas é sempre melhor ficar travado ali. Alguma coisa pegou ali. E eu com medo de subir, né? Porque a estrada tava falando lá que tava apertada, então... Ah, chega uma hora eu parei o caminhão no canto lá, que foi até com a senhorazinha ver, que aí depois eu comecei a gravar o vídeo de novo. Ali eu fiquei sentado ali, acho que uns 15 minutos ali, de respirando, falei assim, cara, fica calmo. Fica calmo, fica calmo, fica calmo, porque senão vai foder mais ainda. Aí ficava analisando ali, vou dar ré de novo, né?
Talvez se eu dobrar ele, né, e voltar tudo de ré até lá em cima lá, talvez eu chegue, né? Eu consiga sair. Aí foi dando preocupação, foi isso aqui, não, vamos ficar calmo, vamos ficar calmo. Aí do nada apareceu aquela senhora lá que parou o carro dela, né? Você tá precisando de ajuda? Eu tô. Senhora, eu tô precisando de ajuda. Não sei se a senhora vai poder ajudar muito não, mas... Aí parou outro senhor também, né? E não, não, eu vou subindo e... E conforme for vir carro, eu vou falando pra parar. Deixa eu tirar umas fotos aqui, que eu quero... Cadê? Passou colado, hein? Porque eu gosto de colocar ela no Google Maps. Porque o pessoal quando vem aqui ajuda. Essa empresa aqui, ela não tem muita foto. Não tem muita indicação aqui, né? Aí eu gosto de colocar as fotos lá pra... Porque tem muito lugar que quando a gente tá indo, que eu olho no Google Maps, dá pra gente ter uma ideia do que é na frente, né? Se é bom, se é ruim, se é apertado, se é largo. Tipo aí ela aí, ó. Já gosto de tirar umas fotos pra deixar lá, né? Quando for procurar, você já... Assim, ah, então a empresa é essa daí, né? Ah, entendi. Chegamos aí mais uma vez. É nóis. Beijo na bunda, até a próxima. Fumou!